Olá, prefeitos! Olá, prefeitas! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Estamos aqui para iniciar mais um episódio de Isla Bonita. E se você tá gostando dessa série, ela te entretém de algum modo, por favor, deixe seu like e verifica se você tá inscrito. Considere a inscrição também, tá certo? Eu quero muito chegar aos 50 mil, tomara que quando esse vídeo sair, a gente já esteja bem pertinho, eu já tenha batido 50 mil. Então, vamos juntos nessa jornada aí, é bem especial pra mim. Bom, estamos aqui contemplando o lado sul da nossa ilha. E bem, tava aqui analisando o cenário atual antes de iniciar a gravação. E eu tava constatando algumas coisas que eu vou compartilhar com vocês agora. Bom, não é segredo pra ninguém, né? Que essas notificações de aluguel caro pipocam independente do que você faça, tanto aqui na Cidade do Sul, quanto aqui na Cidade do Norte, tá? E cada um tem uma teoria do porquê acontece tal coisa, do porquê não acontece, tenta aquilo, tenta isso, eu já tentei de tudo e é bug do jogo, tá? Galera que faz mods tentou corrigir isso e eles constataram que o cálculo que o jogo faz é meio errôneo, né? Então tá aí. Notificações infinitas de aluguel caro. Isso não seria um problema, não me incomodaria, caso, né, isso não afetasse as nossas demandas. A única demanda que a gente tem aqui é residencial de baixa densidade, tá? Só que não faz sentido eu criar mais residências, né? Tanto que a gente tá aqui com 10 mil, 11, 9 mil habitantes já há bastante tempo, porque não consigo crescer a cidade, não faz sentido eu colocar mais e mais e mais demandas residenciais de baixa densidade, sendo que a gente tem aqui, ó, edifícios desocupados, né? Tanto aqui é um dos motivos que diminuem a demanda residencial, né? Tanto baixa, quanto média, quanto alta, ó, edifícios desocupados. Então, se existem edifícios ociosos na cidade, não tem por que eu fazer mais, entende? A gente tinha que esperar eles serem ocupados e o problema é que eles não são, né? Vai passando o tempo, vai passando e nada de ocupação. Teve uma época que tava dando problema aqui de poucos empregos disponíveis. A gente criou empregos aqui na cidade, tanto que isso não é mais um problema. Só que mesmo assim a nossa demanda continua assim alta, né? E o dinheiro, até o dinheiro tem sido problema porque ele vem diminuindo cada vez mais, que a gente tá mantendo duas cidades ao mesmo tempo, né? Com caixa de uma, praticamente. Três, né? Que a gente tem uma aqui agora. E eu tô tentando, enfim, deixar o caixa aqui, o balancete mensal aqui, semanal, mais ok. Só que tá difícil, né? Já tentei aumentar aqui um pouquinho os impostos, ó, 7 a 11%. Aumentar um pouquinho aqui do comércio. Aumentar um pouquinho aqui da indústria e do escritório também, tá? Deixar desta forma. Já mexi aqui também nos sistemas de saúde, né? Que tinha um gasto bem elevado. O de transporte, né? Bem alto, ó. Eu tive que diminuir aqui também. Pra gente ver se equilibra aqui as contas, ó. Tava no 900 mil, ó. Já caiu pra 800 mil. E eu nem tô construindo nada, tá? Eu nem tô fazendo nada. A gente tá exportando bastante rocha aqui, ó. Tantas toneladas por mês. Isso é bem bom, tá? Só que aqui ele me dá, né, a tonelagem, né? 800 e poucas toneladas por mês. Mas não tá me dando o valor que isso tá voltando pra mim, né? Em dinheiro. Não sei se é aqui em orçamento que eu vejo. Aqui a rocha, ó. É, tá com a taxação aqui em 12%. E tá dando só 10 mil de lucro, né? Bem pouquinho. Ainda assim, é uma das indústrias aqui que mais lucram, né? Só fica atrás dos móveis, que lucra 15 mil. E atrás aqui dos eletrônicos, que lucra 11 mil, né? Mas mesmo assim, lucra bastante. Ah, minério. Minério tá lucrando bem bom aqui. 23, 37 mil de concreto também tá lucrando bem. Bebida e têxtil. Bom, não sei. Acho que era pra rocha tá mais lucrativa, né? Já que a gente tem essas extrações de rochas por aqui. Bom, vamos ver se a gente facilita, então, esse escoamento, tá? Pra ver se a gente facilita a venda desses minerais que a gente tá extraindo aqui pra fora. A gente tem um porto de carga aqui, mas ele
tá com eficiência aqui de 7%, tá com lixo acumulado, na verdade. Eu preciso fazer uma incineradora, né? Já tô há uns episódios enrolando pra fazer essa incineradora. É porque a gente não tem dinheiro pra isso, né? Custa 1 milhão, é muito caro. Um aterro é muito mais barato e eu vou ter que fazer um aterro aqui na cidade do norte. Bom, vou ter que fazer um quarteirão aqui e eu vou colocar esse aterro, tá? Na verdade, eu vou fazer o tamanho de 2 quarteirões. Vai ser o tamanho aqui de 2 quarteirões e eu vou colocar... Na verdade, tem que ser bem maior do que isso, né? Só ó, a área aqui da principal do aterro já é tudo isso, né? Eu vou ter que aumentar aqui esse tamanho. É, vai ter que ser mais ou menos assim, ó. E a gente coloca bem aqui e usa toda essa área aqui para aterro. Ó, já tá saindo vários caminhões, inclusive. Tá bem crítica aqui a situação. Depois, quando a gente tiver melhor de grana, a gente pode substituir isso aqui por uma incineradora. Bom, e a solução que eu penso, né, para resolver todo esse gargalo é criar mais empregos. Usar aqui das nossas indústrias especializadas, né, para criar esse emprego e ainda assim tentar aumentar a nossa produção. Pelo que a gente viu aqui no painel de orçamento, aqui no lucro que a gente está tendo, o têxtil aqui está indo bem bom, né? 32 mil. E os alimentos também, ó, 38 mil, alimento processado. Então, talvez eu comece a investir nisso aí, né? E eu tinha dito que a cidade do norte seria uma cidade mais voltada para isso, né? Para plantação. Caraca, e de repente o nosso balancete mensal foi para... Caraca, 4 milhões e pouco aqui, ó. Ele tá variando bastante. Tô tentando identificar o que é isso aqui. É no imposto, né? E na taxa de serviço, aqui, ó. Ah, já diminuiu. Teve um boom aí. Mas enfim, a gente já tinha pré-estabelecido que gado, grãos, hortaliças, têxtil e silvicultura seriam todos na cidade do norte, né? Pedras, carvão, minério e petróleo seriam na cidade do sul. Então vamos dar uma indústria aqui para essa cidade do norte, aqui nos pés das montanhas mesmo. Bom, eu vou aproveitar que a gente tem área aqui e eu vou desbloquear essa parte aqui para a gente trabalhar legal. Essa aqui também. E a gente estende aqui essa possibilidade de mexer até aqui embaixo. É na cidade aqui do sul, acho que isso aqui ainda tá bom. E na vila de interior aqui... Eu acho que aqui também tá com uma área desbloqueável boa, tá? Então vamos começar a trabalhar aqui. Primeiro de tudo, tá? A gente tem um trilho de trem solto aqui, que deve vir pra cá, ó, né? Pra essa região dos portos, pra trazer também essas produções aqui via ferrovia. Esse hub aqui de porto, ele deveria ter, né, já um trilho de trem embutido, ele não tem. No Cities Skylines 1 já vinha por padrão. Tinha o porto sem trilho de trem e o porto com trilho de trem. Mas beleza, né? Eu crio aqui uma estação de trem aqui nessa parte, faço um aterro, alguma coisa. Mas eu tenho que levar o trilho até lá. E eu acho que eu vou fazer esse trilho por aqui, só que elevado. Então vou fazer aqui esse trilho de trem até aqui embaixo, tá? Ele vai ficar assim elevado mesmo, cortando aqui essa parte. Porque aqui no futuro... A gente vai puxar essa parte, vai fazer uma estação de carga, tentar dar acesso aqui com essa rodovia que a gente tem pra cá, beleza? É já pra delimitar, pra gente levar essa ponta pra até aqui, né? Então vamos fazer aqui, realizar o trajeto. Aqui nós temos bastante água, né? Rios e tal. Então eu quero um cuidado maior aqui com o tracejado da linha férrea. Fazer um viaduto aqui, um viaduto não, uma ponte, né, por aqui. Fazer uma reta aqui, uma outra reta um pouquinho mais pra cá. Eu vou fazendo tudo retão mesmo. E aí aqui eu vou fazer esse elevado até aqui embaixo. Beleza, aí agora eu só faço as conexões de curvas. Então daqui eu curvo pra cá, daqui eu curvo pra cá e daqui eu curvo pra cá. Beleza, então a gente tem... trilho de trem vindo por aqui, certo? Ponto importante também agora, fazer as estradas do sul, tá? Tal qual aqui a gente tem as estradas do norte, né? As ruas do norte aqui, que dão acesso tanto à extração de rochas quanto
ao vilarejo, né, que há por aqui, a gente também tem que fazer essas estradas aqui no pé da montanha. A gente tem essa ponta solta, que ela vem pro sul, e tem essa outra ponta solta aqui que ela vai ter que terminar aqui, né? Não dá pra atravessar pro outro lado, não faz sentido. Seria melhor aproveitar lugares mais estreitos, né? Com a passagem de água mais estreita. Então eu acho que daqui eu vou acabar puxando outra via pro sul também. Mas bom, vamos pegar essa avenida aqui e já definir o trajeto dela até lá embaixo. Porque ela vai ser uma das que vai fornecer acesso para as nossas fazendas. E eu preciso, né? Tava olhando aqui essa mancha de poluição gigantesca. Eu preciso melhorar aqui essa questão, né? Eu acho que é o único lugar que tá poluído aqui da ilha. Deixa eu ver como que a gente pode tratar isso. A estação... usina de tratamento de água residual. E tem a estação de... vou usar essa daqui e vou colocar ela aqui mais pertinho do aterro. E vou desabilitar aqui esse escoadouro de esgoto. E talvez a gente não precise mais. Até pra tirar esse cano subterrâneo aqui, ó. E beleza. Substituímos. Agora é questão de tempo até isso aqui ficar limpo. Demora, viu? Porque aqui na parte do sul, ó, ainda tem um pouquinho de água aqui dentro do rio que tá encalhada aí. É sujo. Mas pelo menos o primeiro passo já foi dado. Agora, vamos continuar aqui o planejamento das nossas estradas. Eu acho que eu vou fazer essa estrada vir pra cá, nesse sentido. E vou trazer ela pra cá, ó, né? Pro sul, nesse estreitinho aqui, ó. Fazer uma estrada até aqui embaixo. E aí agora eu vou pegar uma estrada dessa de duas mãos mesmo. Uma vai, a outra vem. Vou ligar até a topografia e ver como é que eu posso passar ela por aqui. Bom, por cima da rodovia e da ferrovia tem que ser por ponte, né? Então eu vou fazer aqui mais ou menos esta travessia e continuar aqui o trajeto dela bem no pé da montanha mesmo. Na verdade, aqui eu acho que eu posso trazer ela para o sul, no vão aqui entre esses dois morros, né? A gente tem um morro aqui do lado de cá, um aqui do lado de cá, a gente passa bem no meio. E aí completa aqui, ó, trazendo para o sul. Enfim, vou ir desenhando aqui essa rota até acabar a nossa cadeia de montanhas aqui embaixo. Às vezes dando umas acertadinhas aqui, né? Aí, ó, pronto. Cheguei até aqui e aqui é... que vai ser outra história, né? E aí eu vou me livrar aqui dessas árvores que ficaram atravessadas aqui no meio da estrada. E a gente poder acompanhar melhor aqui o trajeto dela, né? Então vem por aqui. E aí, essa avenida, né, que a gente tinha aqui descendo pro sul, eu vou trazer ela até aqui, ó, onde a ponte, né, chega no solo, e vou conectar aqui, ó. Curvar aqui essas pontas. E aqui eu vou achar interessante, né, se a gente colocasse uma rotatória, porque seria o fim, na verdade o começo, né, o início de uma via urbana, né, o encontro de uma via urbana com uma via rural. Então, vamos deixar essa rotatóriazinha por aqui. E agora continuar essa estrada aqui pro outro lado, né? Vamos então trazer ela pra cá. Primeiro de tudo, jogar ela no nível do solo. Aqui, ó. Pronto. Aqui eu vou fazer algumas pontes por cima dessas entradas de água. Onde teremos, acho que aqui, ó, um novo encontro com outra estrada que vai vir daqui do sul, né? Que na verdade é essa ponta de cá, ó. Que, né, dessa vilazinha aqui do interior, mais ao sul. Então eu já vou fazer aqui esse trajeto. Olha só, tem uma pontinha aqui que eu acho que dá pra gente aproveitar. Fazer esse caminho aqui por fora, por aqui, ó. Vai ficar bem legal. Aí, ó, né? Aproveitar esse caminhozinho de terra aqui pra fazer essa ponte aqui por fora. E aqui eu continuo o trajeto pela costa, né? Então vou subindo aqui rumo em direção ao norte, né? Com as curvas bem sinuosas, mas nada muito fechado também. Aqui que eu acho que vai ter uma curva mais fechada mesmo, mas nada é impossível de ser feito também. Aqui, será que eu passo essa estrada aqui por dentro, né? Por aqui, ou eu já puxo ela direto aqui, ó, fazendo várias pontes, né? Acho que seria uma boa passar ela direto por aqui, hein? Vamos ver. Trazer ela pra cá, nesse estilo assim, ó, né? Meio que num S. E vamos ver também se não ficou meio deformado, né? É,
deformado ficou um pouco. Eu acho que eu vou ter que dar uma ajustada em questão de nível de altura, né? Planificar aqui essas partes, deixar elas mais ou menos na mesma altura. Não precisa ser a ilha toda, né? Somente aqui onde o traçado da rodovia vai passar. Como se fosse feita realmente uma obra aqui de nivelamento. Beleza, ó. Acho que vai ficar bem melhor assim, ó. Tá vendo? Não tem mais aquelas lombadas, né? Que tinham antes. Aqui eu vou fazer um paralelo com esse trilho de trem. Onde vai ser feita aqui outra passagem, ó. Por aqui. E aí é onde a gente vai finalmente se reencontrar aqui com essa outra estrada, né? Que a gente fez trazendo aqui do leste. Elas podem se encontrar aqui. Talvez numa rotatória mesmo. Vou fazer um encontro aqui de estradas mais elaborado. Usa aqui até um assimétrico, ó. Já que aqui uma das faixas vai sair, a gente pode abrir uma terceira faixa aqui para esse lado. Aí ele sai de boas. Aqui vai receber, né, uma terceira faixa. A gente pode colocar aqui também. E aqui também deixar uma terceira faixa exclusivamente. Olha só. É para quem quer virar para cá, ó. Aí a pessoa para por aqui, né, e não atrapalha quem foi continuar aqui o seu sentido. Já tem gente utilizando, né? Já acabou de passar gente por aqui, ó. E aqui também dá pra, né, criar umas faixas adicionais, né? Porque vai receber uma, né? Vão ficar duas e depois elas se transformam em uma só. E segue aqui o seu rumo. Então assim ficou, olha só. Essa estrada sai daqui e ela vai fazer esse trajeto até aqui. Tá ficando com uma malha viária aqui bem interessante, né? Esse interior aqui nas montanhas, né? Tá ficando bem legal. Essa aqui eu já vou estender, ó, ela já pra cá. Uma retona mesmo, ó. Vai dar acesso aqui a essa península. A gente tem uma península aqui no sentido norte. E a gente vai acessar ela por essa estrada. E por último, agora, a gente tem essa ponta de cá, né, dessa avenida. Antes de começar a fazer as fazendas. E bem, eu acho que ela não tem muito segredo, deixa eu ver. Eu acho que, na verdade, eu vou ter que trazer ela numa curva aqui pro sul. Pra eu pelo menos fazer uma ponte aqui, ó. Nessa passagem aqui. E continuar ela pra lá. Vamos ver como ficaria isso, né? Seria mais ou menos assim essa ponte. E a gente conectaria, né? Recuaria, na verdade, aqui, ó. Deixa eu recuar. E faria essa travessia da via expressa. E também aqui voltaria pro nível do solo, né? Porque se eu for criar alguma coisa aqui nessa área, essa avenida aqui que vai dar acesso, né? Então voltaria aqui pro nível do solo, mas bem brevemente. E depois teria que ficar elevado de novo para passar aqui por cima desse trilho de trem, né? Na verdade, essa passagem aqui ficou bem baixa. Tem que fazer ele subir antes aqui, ó, nessa parte. E aí conectar lá. Beleza. Então ficou assim, né? Aqui ele abaixa, aqui ele sobe de novo. Aqui ficou ruim também, ó. Vamos ver agora se ficou melhor. É, ficou melhorzinho. Beleza. Então a gente traz de volta aqui pro nível do solo. E continua aqui essa avenida direção ao oeste, né? Depois a gente vê o que a gente faz com ela por aqui. Mas enfim, tudo definido, né? Limites definidos agora. Aí a gente vai fazer as nossas ruas da fazenda. Ruas locais. Então eu vou puxar ruas locais da estrada mesmo, tá? Por exemplo, eu vou puxar uma rua daqui. E ela vai ser, apesar dela ser uma rua de bairro, né, local, ela vai ser uma das ruas principais. Por quê? Porque ela vai atravessar aqui, ó, toda essa extensão, né, desde aqui do sul até aqui um pouquinho mais no norte, já fornecendo acesso a todas as fazendas que a gente for fazer por aqui. Tá vendo, ó? E aí aqui já começo a fazer os desenhos da área de fazenda. Por exemplo, ó, vamos começar daqui pra cima, né? Na verdade, eu vou fazer uma outra rua aqui, ó, delimitando essa área pro lado de cá. Beleza, a gente fica com essa margem aqui pra cá também. E aí eu já posso fazer, ó, primeira fazenda, cadê? Aqui, ó, na parte... Criação de gado pode ser colocada em qualquer lugar pra criar o gado, né? Então eu vou colocar ela aqui, nessa esquininha. Ó, aí a gente pode trazer até aqui, ó. Então aqui eu vou fazer uma rua. Aqui pode ser uma rua de terra mesmo. Então eu vou fazer um paralelo aqui com esse túnel aqui do trilho de trem. Eu vou trazer essa rua de terra até aqui. Depois aqui para baixo. Onde aqui vai ser uma área desta fazenda. Então a gente já vai traçar aqui todo
este desenho. Beleza, já ficou aqui com a área da fazenda pré-definida, né? Desse lado de cá, eu vou fazer outro desenho aqui com a rua de terra, onde a gente também possa desenhar algumas fazendas. Vou seguir aqui esse desenho como se fosse a ideia que o trilho de trem cortou o terreno aqui no meio, né? Mas essas ruas, antes elas eram juntas. Então eu venho aqui e coloco. Dessa vez eu vou fazer diferente. Eu vou colocar o cultivo de grãos, mas ele tem que ser em área fértil. Então eu vou colocar aqui terra fértil nessa parte pra gente cultivar esses grãos. Uma pena que não muda aqui a textura, né? Fica exatamente a mesma coisa. Então não dá pra visualizar as diferenças do que não é área fértil pro que é área fértil, né? No Cities Skylines 1, isso mudava. Aqui não muda. Então vou colocar aqui, ó, nessa entrada pra cá. E desenhar aqui também já outra área de fazenda. Beleza. Aqui a gente já tem a criação desse... o cultivo desses grãos, né? Aqui eu vou fazer mais outra. Então vou puxar uma estradinha de terra por aqui e passar aquela ideia de que a via expressa aqui também cortou ao meio aqui o terreno da fazenda. Então eu vou continuar meio que o desenho dessa rua para cá, para o outro lado também. Olha só, né? Então a gente acaba criando aqui essa verossemelhança com a vida real. E aqui eu vou criar outra fazenda, dessa vez o cultivo de hortaliças vai ser feito aqui nessa parte de cá. Então outra aqui já posicionada. Bom, eu vou tentar não subir muito, né? Porque aqui já vai ficando a área urbana. Então vou tentar fazer mais pra cá agora, ó, desse outro lado. Aqui, ó, continuando aqui esse desenho dessa estrada pra cá, né? Interrompida pela via expressa e pela ferrovia. E aí eu continuo também pra cá. Mas aqui, né, a gente tem esse relevo que eu vou ter que fazer uma curvinha aqui, ó, pra nos adaptar a ele. Beleza. Fazer mais uma ruazinha aqui, uma ao sul. Vou dividir os lotes, né, para eles não ficarem tão grandes. Então esse lote aqui, vou dividir ele no meio. Pronto, acho que aqui dá para fazer mais uns bons desenhos de fazenda. O negócio que eu quero fazer é tirar essas árvores aqui e depois refazê-las, né, de um jeito mais personalizado. Bom, cultivo de fibra têxtil também é em área fértil. Então vamos colocar aqui mais uma área fértil no mapa. Beleza, mais uma área de cultivo aqui. Por último, que a gente não fez é a silvicultura, né? Esse aqui eu acho que eu vou deixar... não vou colocar aqui porque não combina tanto, né? Acho que eu vou fazer umas áreas mais pra cá, ó, tá? Aqui eu vou deixar só os cultivos de alimentos mesmo. Tanto plantado quanto de criação de gado. Então eu vou repetir aqui mais uma vez a criação de gado. Vou colocar pra cá. Aqui mais uma criação de gado... colocar mais um cultivo de grãos por aqui, ó. É uma área fértil aqui. Para a gente desenhar aqui, ó, esse cultivo aqui bem no pé da montanha mesmo. Beleza. Aí, ó. Novamente terra fértil para cá. Mais um cultivo de hortaliças. Desenhar aqui essa área. Ó, que chique. Cultivo de hortaliças de frente para o mar, né? Se bem que esse mar aqui tá... esse rio aqui, na verdade, tá meio sujo, né? Mas não tem muito o que fazer. Ué, bugou aqui, ó. Não apareceu o edifício. Cadê o edifício aqui? Ué, bugou mesmo. Vou ter que refazer. Pronto. Ah, agora sim. Agora foi. E por último, eu vou fazer aqui mais uma área fértil para a gente fazer o cultivo de fibra têxtil. Então vamos colocando aqui, ó, na beira da estrada, na beira dos caminhos de terra, mais um cultivo aqui de fibra têxtil. Ficou bem legal aqui essa parte, tá? Claro que eu ainda vou fazer uns detalhamentos e, enfim, vocês lembram como que era aqui, né? Antes de eu fazer todo o processo de detalhamento em volta, era só os buracões, né? Meio esquisito, mas aí depois, no final das contas, acabou que ficou bem legal. E me impressiona aqui, não tá com nenhuma notificação de aluguel caro por aqui. É como acontece nas nossas grandes cidades, né? A Recife, então, nem se fala, né? Muita notificação. Mas, enfim, a gente tá criando emprego. A gente tá criando aqui meios da gente aumentar a nossa economia, né? Que até agora não engrenou, mas também a gente acabou de fazer, né? Ó, esse aqui já tem 9 funcionários, esse aqui tem 13, 9... tem bem pouquinho funcionários, né? 10, 15... enfim, isso aí vai gerando emprego.
E eu espero que ajude aqui a aumentar o resto das demandas que estão sendo prejudicadas pelos edifícios desocupados, né? Mas eu não sei exatamente o que fazer em relação a isso, né? Para que eles se ocupem, não fiquem esses espaços ociosos. Bom, eu fiz cada uma aqui, ó, dois de cada, né? Fiz duas criação de gado, dois cultivos de grãos, dois cultivos de hortaliça e um cultivo de fibra têxtil. Também eu vou usar no detalhamento aqui os surfaces, né? Às vezes fica legal usar uns surfaces desse, por exemplo, esse mud aqui, ó. A gente pode pintar aqui como se fosse uma área que já teve a colheita dela, né? E aí ela tá assim só na terra, né? E a gente pode pegar algumas outras áreas e colocar que elas ainda não foram desmatadas, né? Colocar aqui uma área cheia de abedo aqui, por exemplo, só nessa parte aqui. Enfim, criando esse contraste, né, entre um lote e o outro. Por exemplo, aqui, ó, poderia ser de uma árvore mais clarinha, né? Ali é uma árvore mais escura, aqui uma árvore mais clara. E a gente vai diferenciando um lote do outro. Qual que é aqui um mais laranjinha, né? Tem um que é mais laranja. Porque a gente tá no verão, né? Acho que no outono que fica mais laranja. Macieira. Macieira é legal também pra se plantar, né? Ou eu posso fazer, ó, um detalhamento assim. De uma árvore a cada, sei lá, uns 10 metros, ó. E aí dá a impressão de que é uma plantação de macieiras, né? Plantação de maçã. Quando elas estão assim, uniformes, em fileiras, né? Passa essa impressão de que é uma região de árvores plantadas pelo homem, né? Não é que ela cresceu naturalmente assim em fileiras. Eu sempre fico olhando quando eu tô andando de carro pelo interior, né? Às vezes aparecem uns terrenões cheios de árvore e as árvores plantadas tudo em fileirinha, né? São árvores, claro, plantadas aí para o comércio, para serem comercializadas. Aí, ó. É, fica legal também ter uns campos assim. Enfim, eu vou fazer esse detalhamento, tanto com a vegetação, quanto aqui com os próprios surfaces. Mas já tá dando a hora desse episódio, né? Então vai ter que ficar para o próximo. E, enfim, ó, fica legal, né? Bom, por enquanto vai ser isso. Eu vou encerrar o episódio por aqui com vocês, tá? Quero muito agradecer você que ficou até aqui, né? Quero muito agradecer também os nossos vereadores, né? Que são membros aqui do canal. Todos vocês são incríveis, todos vocês são demais. Comenta aí se você ainda não comentou, dá o like se você não deu no comecinho do vídeo. E também verifica se está inscrito, porque se você chegou até aqui, eu acho que o canal vale a sua inscrição. Muito obrigado, tamo junto sempre, fortíssimo abraço e falows!